coisas lindas, tudo bem com vocês? Começa agora a saga de vlogs de Estela em Búzios. Acabei de chegar em Búzios e eu vou filmar tudo pra vocês. Tô vindo a convite da agência Búzios Eco Tour. E deixa eu mostrar pra vocês, pelo amor de Deus, esse quarto, gente. E esta pousada aqui, o Apolo. Te amei de Apolo, amor! O Guilherme aqui deitado. Mas, gente, sério, olha esta vista, que coisa mais maravilhosa. Cheguei em Búzios e tá frio, mas estou contando com Jesus Cristo que amanhã vai fazer calor. Mas olha isso aqui, gente, que coisa mais linda essa vista. Estou apaixonada. Eu tô aqui na pousada Sarata João Fernandes. Olha isso aqui, que gracinha que eles deixaram pra mim. Umas frutinhas. E a Denise também deixou uma cartinha pra mim. A Denise, ela é maravilhosa e ela é dona da Búzios Eco Tour. Então, se você tá pensando em fazer uma viagem aqui pra Búzios, pra Arraial do Cabo, pra Cabo Frio, eu super indico eles. É super atenciosa, maravilhosa. Vou fazer altos passeios por aqui e vou filmar tudo pra vocês. Ó, e a Nilda Lopes, saboaria artesanal, me deixou alguns sabonetes artesanais. Olha que coisa mais linda, gente. Ai, eu tô muito feliz, sério. Olha essa varanda, nem sei por onde eu começo. Olha essa varanda. Olha, tem uma rede aqui, gente. Olha isso aqui. Amor, dá pra gente balançar aqui, hein, nesse frio que tá fazendo, nesse ventinho, hein? Olha que lindo. Ai, meu Deus, eu tô apaixonada. Aqui tem um banheiro muito grande, olha isso, gente. Aqui sou eu. Tô de jaqueta jeans em Búzios, gente, mas esse frio não tá dando. Aí aqui tem um chuveiro. Olha que delícia essa pousada, gente. Tô apaixonada, sério, e essa vista? Meu Deus do céu. Foca, olha isso, gente, olha isso. Como eu falei pra vocês, é a pousada Sarata João Fernandes. Estamos indo procurar um restaurante para almoçar. Tô morrendo de fome. Que frio! Jesus, que frio do céu. A gente saiu da pousada lá para procurar um restaurante. Olha isso aqui, eu tô quase chorando. É muito lindo, meu Deus do céu. Você sabe que eu sou apaixonada com o mar, né, gente? E tá aqui é uma oportunidade tão incrível para mim, vocês não fazem ideia. Ainda mais com esse rapazinho aqui, ó, que eu amo tanto. Ai, que lindo. Só tá frio, viu, gente? Tá frio, assim, congelante. Mas é lindo. Chegou o rango. O que nós gostamos, rango. Comer. Olha que lindo, gente. Estamos em frente à praia. Num frio de rachar. Não, neném. Ai, meu Deus. Ele é muito sem vergonha. Ixi, caiu na... Ixi. Vai comer a areia, meu amor. Ele vai ter que comer, neném. Pronto. Ai, meu Deus. Ele comeu 2, 3 bifes de frango e um de boi. Ele comeu 2 bifes de frango e um de boi? Ai, meu Deus. O pelo dele tá mais macio que meu cabelo. Gostou da gente? É claro, né? Claro, depois de 2 bifes de boi, 2 bifes de frango, como é que não gosta, né? Onde que viemos parar? Na cama, deitados, assistindo As Aventuras de Poliana. Estamos assistindo As Aventuras de Poliana, deitadinhos aqui. A gente, estamos cansados. Ó, pra quebrando mal. Vou dar um zoom aí pra eles verem com você, o que, que é que você vê. Gente, eu amo As Aventuras de Poliana, o Guilherme me julga. Dá um zoom direito. Pra eles verem mesmo, de verdade, o que tá acontecendo, sem mentira. Olha lá o robôzão, ó. A garotada. Ela roubou, amor. Bom dia, Búzios.
com este tempo nem um pouco agradável. Ai, gente, não acredito, tá chovendo. Vocês acreditam nisso, gente? Eu vim pra Búzios pra chover? Não tô acreditando. Minhas coisas lindas, já tomamos café e agora a gente tá saindo pra conhecer a cidade, porque tá muito nublado ainda, não sei se tá dando pra ver. Tudo que eu queria era colocar um biquíni e nadar, mas tá tão frio e nublado. Não, olha o frio que ela tá sentindo, gente, olha aqui, ó, abaixa a câmera aqui, olha o frio que ela tá sentindo, isso é frio? Conheceu esse frio aí não. Sim, é bug. É. Vamos andar daquele barco ali, gente. Naquele barco ali, ó. Não sei se vocês estão vendo. Eu esqueci o nome. Aquele ali, ó. Escuna. Não. Não é escuna? Ia ser escuna. Aí trocou por aquele. Uhum. Cuidado aí com o buraco no chão. Vamos no centro de Búzios. 15 minutos andando. É bom que queima o café da manhã, né, amor? Aqui tem tanta coisa. Olha que lindo. É o quê? É o quê? É o quê? É linda, maravilhosa. Minha mulher é linda com essa paisagem maravilhosa, meu Deus. Fiquei com inveja aí, seus comédias. Top. E o morrão que nós vamos subir aqui, ó. Vai vendo. Depois subir, né? Não, depois é só de sofrência. Gente, aqui, as casinhas, as ruazinhas, é tão bonitinho. Né, amor? O quê? As ruas aqui são tão bonitinhas. Sim, muito. Pelo menos aqui nessa região que a gente tá, né? Sim, muito bonitinho mesmo. O Guilherme vai dar um Google Maps aí que nós estamos perdidos. Mas olha que bonitinho. Só que aqui tem muito morro. Eu pensei que aqui não tinha morro por ser o rio, né? Entendi. O cabelo fica cheio de frizz. Só por Deus, viu? Ô Gui, vamos trocar de corpo? Ah, na hora que você tiver um corpo de 113 quilos, quero ver se você vai reclamar da vida. Meu Deus! Os animaizinhos. Olha que bonitinho. Guilherme disse que aquele ali, ó, tem o cabelo arrepiado. Pititinho, tá, é a tudo... chuva, amor. É a chuva. O cabelo dele tá com frizz igual o meu. Aqui tem um laguinho, olha. Tá parecendo a Lagoa da Pampulha olhando assim. Olha aqui na câmera, amor. Olhando assim, tá parecendo a Lagoa da Pampulha. É, é verdade. Que bonitinho, que lindo. Gelada, hein, amor? Porra. O quê? Gelada. É, aqui é gelado. Olha que bonitinho. Vamos lá. Vamos, eu aproveita, tô... Aproveita. Ai. Aproveita, vai. Eu tô vai de mule. Eu sei, hein. Por isso que eu falei pra você vir de chinelo, inteligente. Não, mas esse aqui não tem problema pra molhar, não, amor. Inteligência. Eu falei pra Estela assim que ela tirar a foto aqui, eu não tinha visto os cones não, ia levar ela pro buraco. Aí ia tirar a foto aqui e ia cair lá embaixo. Mas falou que a foto aqui não ia ficar linda, ó. Tirando o cone aqui, né, com certeza. Mas olha aqui, que top. E o tempo tá abrindo. Hã? E o tempo tá abrindo. É, graças a Deus. Estás ao dia santo. Arregamos. Guilherme tá olhando no Google, aonde que é esse caixa eletrônico, que a gente já andou muito, né, amor? Já. Achamos, gente. Caixa 24 horas, agora o Guilherme não lembra a senha dele. Não acredita, amor. Calma. Pelo amor de Deus. Eu salvei aqui, né? Olha onde nos encontramos. Na rede. Olha a vista. Ai, que vida boa, não é mesmo? Gente, eu tô deitadinha aqui, esperando minha comida chegar. Olha essa visão, pelo amor de Deus! Eu tô tão apaixonada por aqui, vocês não têm ideia. E eu tô muito feliz de estar aqui, gente. Muito feliz mesmo. Com a Verônica somos os fotógrafos paparazzi do passeio. Nosso trabalho é um programa interativo para computador, que vai ser entregue por e-mail, por correio eletrônico, tá? Onde vão encontrar mais de 300 fotos de paisagens, localização das praias e suas fotos durante o passeio.
chefes aqui do restaurante, chama Chef Bichou. Eles vendem crepe, olha que delícia. A gente tá escolhendo aqui. Parece ser muito bom. Qual que você vai querer, Gil? Vamos ver. Não sei ainda não. Como estamos confortáveis aqui, ó. Com a mão no bolso. No Chef Bichou. Gente, se vocês... se vocês vierem pra Búzios, vem cá. Que é, parece muito bom. Eu ainda não comi, né, Gil? Estamos aguardando. Mas parece ser bom. Eu pedi de camarão. Boa. Você pediu de carne seca? Com cheddar. Mas estamos aqui com a nossa Coca-Cola. Gente, chegou. Olha que delícia. Parte o seu aí, Gui. Vamos ver aqui. Gente. Vamos ver. Misericórdia. Que delícia. Agora vamos partir o meu. Vou comer, que eu tô até salivando aqui. Tô morrendo de fome. Gente, eu tive que parar aqui pra falar pra vocês que esse negócio aqui é muito bom. Eu nunca tinha comido crepe na minha vida. E sério, é muito gostoso. O Guilherme disse que é muito bom e ele já tinha comido, né, amor? É, muito bom. Aí a gente até dividiu aqui metade camarão e metade carne seca. Muito bom. Fica aqui na Rua das Pedras, em Búzios. Adorei. Vou deixar o Instagram deles aqui, ó, pra vocês seguirem, tá? Nossa, olha que lindo, gente. Tive que parar aqui pra registrar. Olha isso. A gente tá voltando lá pro hotel agora. Olha esta vista, que coisa mais linda. Linda, estou prontinha, porque tá tendo um evento de moto aqui em Búzios e eu tô indo agora lá com o Gui, vou mostrar tudo pra vocês, tá? Olha o sapato! Olha o sapato! Olha esse aqui! Meu Deus, o sapatinho! Olha o sapatinho! Ah, meu Deus! Olha o sapato do outro! Bom dia! Com esse café muito bom aqui da pousada. O Gui já vendo tudo. Olha que delícia, gente! Vamos para Arraial do Cabo. Daí a gente passou aqui no supermercado para comprar algumas coisinhas pra gente comer. Que a gente vai fazer um passeio de barco hoje que vai durar 3 horas. O que, que vamos levar, amor? Não precisa de garrafa d'água, não. Lá tem, lá no barco. Ah, é, falo que é verdade. Tem que ser algo de comer. É, é, pode ser. Mas eu acho que nem cabe na sacola esse grandão. Não, de... no... vou comprar esse aqui, ó, que é grande também. Esses dois aqui, ó. Só dois chips, ó? É, dois chips. Que a gente vai almoçar lá também. Vou levar um Doritos, então. Leva um azul e um Doritos. Azul? Tá. Guilherme é apaixonado com Doritos. Viemos em uma praia aqui em Arraial do Cabo, que não pode trazer celular, não pode trazer câmera, não pode trazer nada. A gente vem de barquinho, sabe? Até aqui.
Aí eu trouxe meu celular escondido pra eu tirar foto e filmar, né? Mas olha que mais linda essa praia, gente, eu sou apaixonada. Gente, olha o que eu encontrei! Não acredito! Não, e você encontrou a gente brigando, né, Esther? Brigando! Foi o mais engraçado, a gente tava ali, aí a Esther, eu não acredito que é vocês. Eu falei, quem que é? Eu não acredito que eu sempre quis conhecer você pessoalmente. Ai, meu Deus, eu não acredito! Muito lindo, muito... gente. Detalhe, Esther, mostra a placa. No acesso proibido. No... do lado esquerdo, essa fenda de Nossa Senhora. Chico, essa ranura que estão mirando do lado esquerdo, esse corte natural de 42 metros de altura, essa ranura de la Virgen, foi encontrado na imagem de Nossa Senhora de la Asunción por um pescador há muitos anos em dia de tormenta ou em dia de tempestade. E desde então foi posto aí para dar boa sorte aos pescadores que saem ao mar. Viemos na segunda praia, que é a segunda parada. Aí eu tô tirando algumas fotos aqui pra Nazca, publicidade pra eles, dessa linha anti-quebra que eu tô usando aqui na praia, que eu tô amando. Daí estamos aqui, vamos tirar umas fotos agora e depois curtir, que é 40 minutinhos aqui e depois volto pro bar. Guilherme tá lá. Tô dando um tchauzinho pra vocês. Aí eu tô tentando guardar meus cremes aqui na Nazca, mas tá tudo cheio de creme. Que eu aproveitei pra passar também, né? Que eu molhei meu cabelo pra tirar as fotos. Gente, acabei de chegar em Búzios novamente. E olha quem resolveu aparecer. Pôr do sol, finalmente. Olha que coisa mais linda, gente. Sério, eu tô encantada demais. Faz hoje 9 anos de namorados. Eu enfiei na câmera na minha cara. Quem faz hoje, amor? A gente! Uhul! 9 anos de namoro, gente. Tá pouco, 9 tá, anos. Não, tá pouco. Tá pouco. Dá oi pra galera, amor. A roupinha dela. Fotógrafo, tudo bem? Pode ir. Vamos? Passa o lado, pode ir. Passa bem grande. Aqui mesmo. Tá flutuando, fica quietinho agora. Lembra de deixar bem empolgado pra não virar, né? Tá? Para entrar, você segura a máscara, olha para o horizonte e dá um passo bem largo. Não abateu? Penúltimo dia por aqui. Vou lavar o meu rosto com fóreo. Acabei de voltar de um mergulho que, gente, eu não consegui mergulhar. Vocês acreditam? Me bateu um desespero que vocês não fazem ideia. Mas o Gui foi, tirou até foto, diz ele que é muito bom. Fiquei até com inveja, porque eu não consegui ir. Agora vamos almoçar em um restaurante que chama Madame Bartô. Não vou passar maquiagem, porque eu tô evitando passar maquiagem. Mas eu vou lavar o meu rosto com a Fóreo Luna Mini 2.
E com esse sabonete aqui, ó, da Darol, Suavier. Aí, ó, o que que eu faço? Molho a Fório. Venho com o sabonete, passo um pouquinho. Molho meu rosto também, importante. Rosto lavado, agora eu vou passar esses dois produtinhos, que é o Epidrate Calme, que é um hidratante para pele sensível também, alérgica, que eu tava com aquele probleminha de alergia, né, que eu contei pra vocês nesse vídeo aqui que eu vou deixar nos caixas. E depois eu vou passar esse protetor solar, principalmente na praia, é muito importante, e eu tô usando esse aqui, ó, Sun Max. Ele também é para pele sensível, hipoalergênico, tem 30 de FPS, é maravilhoso. O único que não tá irritando minha pele. Antes de ir pro restaurante, viemos conhecer essa praia que é muito famosa aqui em Búzios. Chama Praia Azeda. Praia da Azeda. Da Azeda. Praia Azeda. Dizem que chama Praia da Azeda porque a água é verde limão. Tem essa escadinha aqui, ó, pra tirar foto. E eu vim exatamente por causa dela. Primeiramente por causa dela. Olha que linda. A cabecinha dele é verde. Não tô conseguindo ver ele aqui ali, ó. Largato. Largato. Ai, meu Deus, eu tenho muita agonia desses bichos. Fica pertinho dela pra gravar. Olha lá, gente. Vai chegando perto. Ele fica camuflado. Ele tá parado, tá tentando camuflar, eu acho. Ele fica camuflado, olha lá. Seguimos. Madame Bartô, é nesse restaurante aqui, ó, de frente à praia. Já estamos aqui, olha que lugar maravilhoso, olha isso. Gente, aqui é a Madame... Eita, aqui o restaurante chama Madame Bartô. Fica na Rua das Pedras, amor? Não, né? Acho que é no começo dela. É, fica, porque aqui tudo é pertinho, é só vocês pesquisarem assim no Google Maps. Madame Bartô, tá? Não tem erro. Chegou! Nossa Senhora! Chegou! Olha que delícia, gente. A gente pediu filé de peixe parmegiana, batata rústica e arrozinho. Me despedi. Me despedi desse lugar maravilhoso. Que amanhã vamos embora. Lindo, gente. Olha. É pra lá que eu mergulhei, ó, eu acho. Ó. Foi lá, ó, ali, ó. Aqui é lindo demais, nossa. Hoje as ondas estão muito feroz. Olha o outro vai entrar, amor. Esse moço aqui vai entrar, amor? Não, vai não. Ele vai voar, ele vai passar por cima da água. Nossa, tá muito frio, gente. Esse moço é muito corajoso. Mas, tipo assim, lá em Cabo... Acho que é... Não, em Cabo Frio, a gente passou perto de umas ondas gigantes. Aí você nem olhou pras ondas. Aí, tipo, essas ondas que nem faz onda de... Nossa, as ondas da cabulosa. Não, mas eu tô achando que a maré tá alta. Olha que bonitinho. Olha o andadinho. Olha a bondadinha desses bichinhos. Olha lá. O moço tá pensando assim: eu entro ou não entro? Eu entro ou não entro? Acho que ele vai desistir. Nossa Senhora, misericórdia, moço. Se você entrar, é um guerreiro, viu?
coisas lindas. Acabei de chegar em casa. Lalinha já tá ali, ó, comendo. Porque quando eu viajo assim, quando eu saio de casa, quando eu não fico com ela, ela não come. Então ela só come quando eu chego. Assim que eu chego, ela foi comer. Tô aqui, ó, já fazendo a foto lá pro Instagram do sorteio, porque essa viagem maravilhosa que eu tive, uma de vocês, juntamente com o acompanhante, também poderão ter. Então esse sorteio, provavelmente quando eu soltar esse vlog, já vai estar rolando lá no meu Instagram, que eu vou deixar o link aqui, tá bom? Caso vocês não tenham Instagram, façam uma conta, porque vale muito a pena. Só procurar a foto oficial, ler todas as regras, segui-las, e você já vai estar participando. Boa sorte para todo mundo. Preparei esse sorteio com muito carinho para vocês. E espero muito que vocês tenham gostado desse vlog. Não se esqueça do likezinho, que isso é muito importante. Inscrever no canal se você não é inscrita. E de me seguir lá no Instagram e participar do sorteio. Tá bom? Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau. Dá tchau, Lalinha. Tchau, gente. Agora eu estou feliz porque mamãe chegou. Mamãe chegou, eu comi, me alimentei.